Bom dia. Começa agora mais um programa TV Secor, o canal dos comerciários na internet. Todas as segundas-feiras, às 9h30 da manhã, o TV Secor vem ao vivo até você, comerciário e trabalhador de toda a região oeste, na parceria com o Portal Osasco, através do site www.osasco.com.br. E hoje nós temos aqui mais três convidados para conversar a respeito de vários aspectos importantes para o dia a dia dos trabalhadores e da comunidade da nossa região oeste. Contamos com a presença do presidente do Sindicato dos Comerciários de Osasco e Região, José Pereira Neto. Também contamos com a presença do sindicalista e presidente e diretor da entidade Espaço da Cidadania, Carlos Aparício Clemente. E o presidente da ABREA, Associação dos Expostos ao Amianto, João Eliezer, que vem trazer sua experiência a respeito do amianto e saúde dos trabalhadores. Para começar hoje o programa TV Secor, nós vamos apresentar um registro que nós fizemos na semana passada, na última sexta-feira, de um fato importante para o movimento sindical. Peço aí a nossa produção que solte o VT. O programa TV Secor acompanhou, na última sexta-feira, dia 14 de janeiro, a homenagem feita pelo movimento sindical ao vereador Aloísio Pinheiro, do Partido dos Trabalhadores de Osasco. Num almoço surpresa, os sindicalistas felicitaram o parlamentar pelo seu aniversário, naquela data, e também pela eleição à presidência da Câmara Municipal, fato que o tornou o primeiro parlamentar do Partido dos Trabalhadores a ocupar o posto no Legislativo de Osasco em toda a história do município. Cerca de 80 pessoas, entre dirigentes sindicais, representantes da imprensa e personalidades políticas da região, compareceram para homenagear o vereador Aloísio Pinheiro. A organização da atividade contou com o apoio da grande maioria dos sindicatos com base na cidade e foi feita pelo Conselho Intersindical de Saúde e Seguridade Social de Osasco e Região, o CISOR, presidido pelo sindicalista José Elias de Góes. O José Elias de Góes... Os amigos do nosso companheiro Luiz, aqui fazer esse aniversário, essa homenagem, e queremos chamar a dona Noêmia para entregar um cartão para o nosso vereador. Discurso! Cadê o discurso? Obrigado. Estou aqui, tá? Dizer que é uma alegria muito grande e uma felicidade grande para uma pessoa que trabalhou bastante. Vejo vocês, a cidade tem 48 anos, vai fazer 49 agora, no próximo dia 19 de fevereiro. E também o nosso partido, ele tem 30 anos de existência. E são 6 anos do governo do prefeito Emílio. Eu assumi a presidência da Câmara no cenário desse, é realmente uma responsabilidade. É grande, mas o que é bom mesmo, gostoso mesmo, é que Deus Todo-Poderoso permitiu que eu chegasse aos 54 anos e mais ainda de ter amigos igual a vocês. Então quero de coração agradecer demais. Não tenho palavras, porque não é todo mundo que tem o privilégio de ter amigos da qualidade que nós temos. Tá bom? Muito obrigado. Um beijo do coração de cada um. O José Elias de Góes, junto com o vereador Aloísio Pinheiro, foram nossos convidados na última edição do programa TV Secor. Nós vamos começar aqui, conversar um pouquinho com o presidente Neto dos Comerciários a respeito dessa homenagem. Neto, foi importante a eleição do vereador Aloísio como presidente da Câmara de Osasco para o movimento sindical? Sim, bom dia, Jefferson. Foi muito importante essa homenagem ao vereador Aloísio e hoje o nosso presidente da Câmara de Osasco. Para o movimento sindical, o companheiro Aloísio, como assim a gente chama, ele não perdeu o jeito ainda de vereador, né? Ele tem um carisma muito forte, ele é muito tranquilo. Talvez na eleição da Câmara, nunca ninguém foi eleito com 18 votos lá na Câmara. Tem 21 vereadores e ele foi eleito com 18 votos. Pela simpatia, pelo carisma, pela dedicação, pelo jeito de tratar, pela humildade que tem o vereador Aloísio e pela competência também que ele tem. Quem é que ganhou com a eleição do Aloísio como presidente da Câmara? Ganhou o movimento sindical, porque nós conhecemos, em primeiro lugar, esta pessoa, esse companheiro Aloísio, mas ganhou o prefeito também da cidade,
que ganhou um grande articulador, ganhou a população de Osasco, que sabe que na gaveta não vai ficar projetos importantes, que é de interesse da cidade, interesse dos trabalhadores. Nós temos esse aliado ao povo de Osasco, o vereador Aloísio. Quero dizer para você o seguinte, no dia a dia do Aloísio, ele vai em todas as atividades do movimento sindical. Ele é tão esperto que se deixar, ele chega primeiro que a gente na atividade. Muitas vezes chamei o vereador Aloísio para atividades de greve, de movimentação, dos comerciários, Tamboré, Alphaville. Se eu demorava mais meia hora, ele falava, já estou aqui, Neto. Então, é assim, é uma pessoa dedicada, é uma pessoa que está ligada ao movimento sindical. Diria até o seguinte, até pessoas que não são do partido, dos trabalhadores, pessoas que muitas vezes não gostam do partido, mas do Aloísio tem uma sinceridade de falar, de tratar com o Aloísio. Diria até, não sei se ele vai gostar dessa comparação, mas a gente tem como comparar. Ele é o nosso Palocci aqui, sabe? Todo o movimento sindical, o empresariado desta cidade, como dizer, da região, gosta do Aloísio. Eu acho que todos nós ganhamos, a sociedade ganhou, os trabalhadores, a população de Osasco ganhou com a eleição do nosso vereador Aloísio para presidente da Câmara de Osasco. Perfeito. Vamos, aproveitando que a gente está falando de sindicalismo e política, durante o mês de janeiro o programa TV Secor vai perguntar aos convidados como é que estão as expectativas aí em relação ao início do governo Dilma. Então vamos perguntar aqui para o Carlos Aparício Clemente, ele que já foi vereador aqui em Osasco e até hoje é lembrado como um dos melhores vereadores que essa cidade já teve. Clemente, como é que está a sua expectativa em relação ao governo Dilma, que iniciou-se agora, com a responsabilidade de quem pegou um governo cujo presidente Lula teve uma popularidade histórica, a maior da história do país? A expectativa é muito boa, porque o Lula entrega seu mandato com a economia em crescimento, né, com várias questões sociais agora fazendo parte da agenda nacional e, com certeza, com a presença de uma mulher. Insisti muito nisso, uma mulher na presidência. Eu acredito que vai ter um toque assim, muito mais forte para os temas que vêm agora. O debate agora é o salário mínimo, né? Nesse momento, qual vai ser o salário mínimo, né, que será fixado no Brasil em 2011, né? Os temas da inclusão, e aí nós temos vários temas ligados à inclusão. Será que Dilma vai continuar deixando o Ministério do Trabalho brincar com a fiscalização da lei de cotas, que garante a presença das pessoas com deficiência nas empresas, mas o Ministério no Brasil não faz sua parte? Está fazendo em São Paulo, em Osasco. Mas tem vários temas, né, que é assim, da inclusão geral das pessoas na sociedade, da mulher na sociedade, da pessoa negra no mercado de trabalho, das pessoas com mais idade no mercado de trabalho. Se tivermos uma governante com este olhar, isto muda também a prática também das empresas e da sociedade brasileira. É muito boa a expectativa. Eu perguntar agora, fazer uma correção, eu chamei o Eliezer de João Eliezer e é Eliezer João de Souza. Eliezer, que também tem uma participação política importante no município de Itapevi, não é isso, Eliezer? Como é que está a expectativa em relação ao governo Dilma? Então, primeiro, bom dia a todos aqui do canal Secor. Antes de eu responder a sua pergunta, Jefferson, eu quero dizer o seguinte. O Osasco está se inovou com o programa aqui do sindical, né, TV Secor, e também com a eleição do Aloísio Pinheiro, presidente da Câmara, esse ano. Então, as expectativas estão muito boas. O seguinte, eu sou oriundo do movimento sindical, eu sou ligado ao Conselho Sindical de Osasco Região, tenho até orgulho disso, nos ajuda muito na luta contra o amianto, né? E a expectativa, geralmente, ela tem de ser boa, até porque nós, de Itapevi, nós tivemos uma luta ali, a felicidade de ser um dos municípios que mais deu voto para a Dilma, tanto no primeiro turno, nem no segundo, até o Mercadante ganhou ali no primeiro turno, na eleição, né? Ele não se elegeu, mas ele ganhou em Itapevi, ganhou até bem.
Então Itapevi deu 62% de voto para Dilma, né? É um trabalho conjunto do Partido dos Trabalhadores, e a expectativa ainda é positiva, até porque nós também temos que cobrar isso da Dilma, dos parlamentares que nós elegemos e trabalhamos para eles, né? Então a expectativa é boa, e eu espero que o movimento sindical também, nós ligados ao movimento sindical, vamos cobrar, eu não digo as promessas, mas os compromissos de campanha, né? Precisamos estar fazendo isso até para poder dar respaldo àquilo que nós fizemos com os trabalhadores, e o compromisso que a gente tem com esse trabalhador também, aí na luta de saúde do trabalhador e na luta para o salário. Eu acredito que esse debate até já começou, porque os parlamentares mais ligados ao movimento sindical e até sindicalistas mesmo no Congresso já estão trabalhando para melhorar o valor do salário mínimo. Acho que tem que lutar para conseguir o máximo mesmo, sou a favor disso, né? Essa discussão que não pode, esse setor não pode pagar, a prefeitura X não pode pagar, ou a Y não pode pagar, eu acho que isso é uma discussão que tem de ser feita, tem de encarar isso, tem de ser fato, se é real, mas tem de chegar também na realidade do salário justo, né? Até porque nós temos informação que o salário justo mínimo hoje seria mais de R$2.000. Então, eu acho que já começou o debate e ele tem de ser positivo, até porque a Dilma herdou uma popularidade muito forte do Lula e elegeu em cima dessa popularidade. Isso não é novidade para ninguém, todos nós sabemos disso, e ela vai ter de assumir esse compromisso, até porque é uma bandeira do Partido dos Trabalhadores antiga, né? Eu espero que isso seja real para todos os trabalhadores do Brasil. Neto, a discussão é essa agora, importante, o salário mínimo, 540, 580. Como é que os comerciários estão vendo essa discussão? Como é que você, presidente Neto, está vendo essa discussão? Essa discussão do salário mínimo de 580 é a proposta do movimento sindical. Todas as centrais estão juntas nesse tema do salário mínimo e não abre mão do valor de R$580. A CUT, a UGT, a Força Sindical, a CGT, CGTB, a Central CTB, que congrega mais os companheiros da corrente sindical classista, do PCdoB, todas unanimemente estão com esse número, R$580. O ministro Guido Mantega tem a tarefa dada por Dilma de dizer para o movimento sindical que agora não dá para reajustar mais do que 540. Ele mesmo já disse ontem que dá para chegar a 545. O Paulo Pereira, representante da Força, e mais ainda tem sido interlocutor de todos outros movimentos sindicais, movimentos em Brasília, não abre mão dos R$580. O que está em jogo é se tem ou não reservas para pagar esses 580. O que está em jogo, que o governo está endurecendo, é sobre a questão dos aposentados. Para nós, trabalhadores do movimento sindical, para nós não temos a visão do governo. Apoiei a Dilma, apoiei esse governo, votei, pedi voto para o governo. Mas quero dizer para você que está assistindo, você que está aí agora nesse momento, assistindo a TV Secor através do portal, nós defendemos R$580. Além disso, além do salário mínimo, tem também uma outra luta que não está em tanta evidência, mas é a questão do fator que determina o imposto de renda. Faz muitos anos que a tabela do imposto de renda não é reajustada. Então, a cada ano que passa, a cada reajuste que passa para os trabalhadores, temos que pagar mais imposto de renda na fonte. Outro fator é a questão dos aposentados, o aumento dos aposentados. Eles dizem que, o governo está dizendo que não dá para assimilar esse 580, mas também tem uma proposta de 10% de aumento para todos os aposentados do Brasil, a proposta do movimento sindical. Muitas vezes é o Paulinho da Força que fala, a mídia, ele tem feito um trabalho muito grande de mídia, de movimentação, mas é uma proposta de todo o movimento sindical, de todas as centrais do Brasil. Então tem 10% de aumento para os aposentados, que está em discussão,
pelas lideranças já lá no Congresso, tem a questão do imposto de renda e tem também os 580. O governo começa bem, na minha visão, mas tem esses gargalos para cuidar. Tem que tratar o movimento sindical. Acho que a Dilma não fez um bom papel. A presidenta poderia ter já, de início, recebido o movimento sindical e colocou na mão do ministro Guido Mantega, que é uma pessoa que atende bem, mas não é a mesma figura da presidenta. Eu acho que ela deveria receber as centrais e todos os movimentos sindicais. A respeito da questão da correção da tabela do imposto de renda, os sindicatos metalúrgicos têm uma tradição, não é, Clemente, em reivindicar essa correção. Eu me recordo, um tempo atrás, que o sindicato chegou a levar um leão para as ruas da cidade para protestar contra o imposto de renda, contra o valor de desconto do imposto de renda. Esse ano vai haver manifestação com leões nas ruas também, Clemente? Eu lembro, porque é importante a revisão da tabela do imposto de renda, que à medida que tem qualquer reajuste, mas também reajusta a tabela, as pessoas vão pagar menos imposto, né? Então, a manutenção da tabela sem correção vai fazer um sacrifício para as pessoas. Eu lembro que teve um ano, a Cobrasma, que estava no centro de Osasco, estava em plena atividade, e na época com 5 mil pessoas, nós levamos para a porta da Cobrasma um leão de circo, né? Nós queremos domar o leão, esse leão andou na cidade de Osasco. Depois nós chegamos a levar, em outros momentos, zebra. Né? Foi apelidado do pacato, pacato, né? Depois levamos zebra, né? Toda paramentada, né? Para chamar a atenção da importância de fazer a correção da tabela. Bem, este ano, a agenda do movimento sindical brasileiro, na verdade não é mais regional, né? Mas a agenda do movimento sindical brasileiro está realmente em duas questões assim, para o começo do ano, que é reajustar salário mínimo em valores, quer dizer, maiores que estão sendo oferecidos. Veja que situação para nós aqui, aqui na região de Osasco, as categorias profissionais organizadas em sindicatos trabalhadores, que têm convenções coletivas de trabalho, como comerciários, metalúrgicos e as várias categorias, o menor salário de ingresso do trabalhador na empresa é bem maior do que o valor do salário mínimo. Então, quer dizer, se a gente não fizer a nossa parte nesse debate, né, do apoio, eu falo na metalurgia, nós temos pisos, em alguns casos, em torno de 900 a 1.100 reais. Né? O salário mínimo é comigo. Claro que é comigo, né? Porque a hora que a gente trabalha na luta para fazer uma correção maior do salário mínimo, vai fazer com que em todas essas categorias profissionais a gente tenha também uma mudança de faixas e uma melhoria da distribuição, vamos dizer, dos salários pagos nessas empresas. Então, quer dizer, o movimento sindical está ligado nisso e em relação ao imposto de renda, né, já é uma agenda nacional, né, onde o movimento sindical está colocando na pauta das negociações com o governo a correção da tabela para não haver assim, perdas maiores para os trabalhadores agora em 2011. Ok. E como você sabe, o programa TV Secor é interativo. Você entra no portal Osasco, osasco.com.br, e escreve lá a sua pergunta, deixa a sua mensagem, a sua sugestão. Nós temos aqui já a Jennifer de Osasco, que pergunta para o Neto: presidente do sindicato, quais são as maiores dificuldades encontradas nesses anos de mandato? Aproveitando, antes do Neto responder, vamos falar também do Rafael. O Rafael quer saber sobre os benefícios que o sindicato tem para o trabalhador. Neto, esses anos de mandato apresentaram dificuldades específicas para os comerciários? Todos os anos sempre tivemos dificuldades no dia a dia do trato com os comerciários de Osasco e região. Mas todas as nossas preocupações durante o ano nós terminamos fazendo um seminário para culminar com a campanha salarial. Na campanha salarial, para muitos de vocês que estão assistindo a TV Secor nesse momento, não é só salário, é uma luta com a questão de todos os problemas acontecidos durante o ano. A gente, por exemplo, tem a nossa data base, é dia 1º de setembro. Terminamos, como todas as categorias, fecha um mês depois. Por questão da demora, do acerto patronal, o patronal não se reúne, não faz suas assembleias também para poder saber se consegue
ou não chegar no índice que proposto pelo movimento sindical ou pela aquela categoria. Bom, os problemas enfrentados no dia a dia são esses que estamos tratando aqui. Tem a questão da saúde do trabalhador, tem o problema do dia a dia, da acessibilidade, que muitos ligam no sindicato, olha, tem um cadeirante lá que não consegue subir, pois todo dia tem 5 degraus e a gente precisa estar levantando, aquela pessoa fica constrangida e tal. Tem esse problema na questão da saúde. Tem os problemas de assédio moral, assédio sexual. Nós temos no dia a dia no sindicato, no Disque Denúncia, pelo menos de 30 a 40 denúncias, como nossa base é de Osasco e região, Osasco, Carapicuíba, Barueri, Jandira, Itapevi, Taboão, Imbu, é muito distante. Mesmo tendo as sedes regionais nessas cidades, as pessoas preferem ligar no sindicato aqui em Osasco e fazer suas denúncias, suas queixas no Disque Denúncia. As denúncias são diversas. No dia a dia, a principal ainda é a questão de demissões sem motivo, por justa causa, e muitas vezes no dia a dia acontece o patrão suprimir alguns direitos que está na convenção coletiva. Na verdade, 50% é na questão econômica, de falta de pagamento nas suas rescisões no dia a dia, e a outra parte dos 50% são problemas de assédio, principalmente o assédio moral. Ok. O TV Secor vai fazer agora um rápido intervalo e nós já voltamos. Continue acompanhando a programação do portal osasco.com.br. Veterinário Cães e Gatos 24 horas. Um centro que oferece o mais completo atendimento para os animais domésticos e silvestres. Possui ampla recepção e sala de espera que oferece um ambiente tranquilo enquanto o dono e seu animalzinho de estimação aguardam o atendimento. No total, são 8 salas de atendimentos para consultas com os clínicos gerais e especialistas. Destaca-se a presença de uma sala especial para os casos de emergência. Nesta sala, existe toda a aparelhagem necessária para a situação de emergência, desde aparelho de anestesia, foco cirúrgico e materiais para as manobras de ressuscitação cardiorrespiratória. Possui também toda a estrutura para se realizar uma medicina veterinária diagnóstica de ponta, oferecendo serviços de raio-x digital, ultrassonografia, laboratório de patologia clínica, eletrocardiografia computadorizada e ecodoppler cardiografia. Para os casos que necessitam de intervenção cirúrgica, possui 4 centros cirúrgicos completos, dotados de aparelho de anestesia inalatória e monitorização. Já para os casos graves, podemos contar com tratamento intensivo no setor de internação. Existem várias alas separadas por gravidade do caso clínico e grau de contaminação. CTI, que é o Centro de Terapia Intensiva, a ala das doenças não infecciosas, ala de preparação pré-operatória e pós-operatória e a ala de doenças infecciosas, que conta com um setor isolado no hospital. E ainda temos mais. Contamos com 2 ambulâncias que podem socorrer seus animais em sua própria residência. Temos também o mais completo pet shop,
que possui todos os acessórios, medicamentos e rações para seus animais. E, é claro, o Centro de Estética Animal, que cuida da aparência e higiene de seu animalzinho e disponibiliza o que há de mais moderno para seus pets. Hospital Veterinário Cães e Gatos 24 Horas. Fica situado na cidade de Osasco, Rua Narciso Sturlini, 186, Centro. Telefone 3684-1080. E nós voltamos com o programa TV Secor, o canal do comerciário na internet. Você acessa o TV Secor no www.osasco.com.br ao vivo e nas reproduções ao longo da semana, mas também no canal dos comerciários na internet, no YouTube, que você acessa diretamente com o link dos comerciários de Osasco, www.secor.org.br. Os programas gravados ao longo da semana serão reproduzidos ali. Bom, no primeiro bloco nós falamos aqui sobre as perspectivas e expectativas para 2011 com o governo Dilma. Mas nós queremos nos aprofundar um pouquinho mais em relação às expectativas quanto à saúde dos trabalhadores aqui. Os nossos convidados militam nessa questão, nesse tema há bastante tempo. Vamos começar pelo Eliezer, que tem uma atuação importante na questão da defesa das vítimas do amianto. Mas antes da gente entrar especificamente na questão do amianto, Eliezer, como é que anda a expectativa, a sua expectativa em relação à saúde dos trabalhadores em geral? A saúde dos trabalhadores em geral, eu acho que tem muita coisa para fazer ainda, né? Inclusive, tem de ser uma das lutas, por exemplo, dos trabalhadores que lutam por saúde. Eu acho que estamos um trio aqui que faz isso muito bem, que é o Clemente, eu, o próprio Neto, né, que tem Luciano, o sindicato desse, tem uma plataforma de trabalho muito alta nesse, o Marco Martins, deputado estadual, que trabalha muito nessa área também. Aqui em Osasco, eu acho que o movimento sindical está muito, tá de parabéns, tem feito isso muito. Agora, no geral, eu acho que falta muito ainda. Se a gente for falar a nível de SUS, principalmente, Sistema Unificado de Saúde do Brasil, está devendo muito para os trabalhadores, né? Eu acho que o ministro, o Ministério da Saúde, com o pouco dinheiro que tem, mas eu acredito que tem feito muito pouco. Se a gente analisar, por exemplo, a situação do trabalhador e da população em geral, principalmente que vai procurar o serviço médico hoje, é muito difícil. Para você ter uma ideia, na questão do amianto, até já entrando um pouquinho nessa questão, o único estado que tem um trabalho hoje coerente com a realidade, mais ou menos com a realidade, eu acredito que está uns 80%, 90% aproxima de uma coisa mais correta, de uma situação mais correta, é São Paulo. A gente pega, por exemplo, os ex-trabalhadores de amianto da Bahia, de Goiás, de Pernambuco, eles estão numa situação muito difícil, né? E continua difícil. Porque diagnóstico, o trabalho, por exemplo, é especializado, né? Isso está muito longe ainda, a nível de Brasil, a nível geral, de ser alcançado. Então, eu acho que o Brasil, por exemplo, o nosso governo, deve muito ainda com relação à saúde do trabalhador. Vamos dizer que melhorou alguma coisa, a informatização, acho que a tomografia computadorizada hoje é um avanço, né? Alguns lugares têm isso, mas e cidades grandes, como Osasco, falta muito, muito nessa área de saúde, principalmente aqui. Mesmo que o esforço tem feito, mas ainda falta muito, né? Quando nós recobramos o Conselho Sindical, justamente é uma prova viva disso, né? Para o seu trabalho da inclusão, e a gente participa junto com eu, a gente sabe que a dificuldade é muito grande, né? Então, está faltando muito. Eu acredito que aqui em São Paulo, nós, os contaminados por amianto, por incrível que pareça, até é um pouco privilegiado, porque a gente tem uma equipe médica que nos atende de primeira linha em São Paulo. Então, isso para nós é muito bom. E também por movimento dos outros estados que acaba tendo de vir para cá também ser atendido, porque não tem o mínimo de condições de ser feito isso nos estados deles. Não? Mas ainda falta muito ainda, e eu acho que tem que trabalhar nisso, na questão do saúde do trabalhador. Eu acho que um dos pivôs aí, por exemplo, da demanda do Brasil a nível de governo para trabalhar para melhorar no Brasil hoje, eu considero três pontos, mas dois cruciais, que é a questão da previdência social, a questão da saúde, e depois também a questão da segurança, que está devendo muito, mas eu acho que a previdência e a saúde está devendo muito do brasileiro ainda. Bom, vamos estender a pergunta ao sindicalista Carlos Clemente, que há bastante tempo é reconhecido internacionalmente, inclusive, com a atuação no âmbito da saúde. O Clemente, que quando foi vereador, ampliou o escopo do trabalho, além da saúde dos trabalhadores,
foi abranger também a questão das pessoas com deficiência. Mas aqui, focando ainda na questão da saúde do trabalhador, saúde e segurança do trabalhador. Clemente, o Brasil tem evoluído o suficiente nesse assunto? Tem evoluído. Agora, o grande problema da saúde do trabalhador é o descaso com a questão do trabalho. Então, não é o problema da saúde especificamente. É que o trabalho, ele é desvalorizado. O trabalho, de uma maneira geral, é o trabalhador é desvalorizado. Agora, se o trabalhador fica doente, mais desvalorizado ainda. A gente acompanha, por exemplo, aqui, assim, na região de Osasco. Nós acompanhamos evolução de doenças relacionadas ao trabalho. Então, no início, né, de todos os registros, praticamente não aparecia assim, doença de trabalhadores na Previdência Social. Aparecia, sim, o acidente de trabalho, a pessoa que morre trabalhando, a pessoa que tem uma parte do corpo amputada por conta de um trabalho, que tem uma queimadura por conta de um trabalho, esmagamento por conta do trabalho. Mas a Previdência Social não fazia registros de doenças relacionadas ao trabalho. Ora, por que a gente tinha esse quadro? Por falta de diagnóstico. Então, a pessoa estava exposto a um ruído dentro da empresa que levava à surdez, mas ninguém fazia nada. Desde o serviço médico da empresa aos serviços públicos, que não queriam mexer com o tema. E este fato, né, nós chegamos a ter aqui assim, nesta região, situações, assim, há tipo 30 anos atrás, que durante um ano inteiro tinha uma doença do trabalho para todos os municípios abrangidos pela Previdência Social. O movimento sindical foi para cima, né, denunciou essa situação, e nós tivemos casos de partir de um registro para mais de 1000 registros dentro do mesmo ano, tá, mostrando toda essa gravidade. Ora, quem perde com isso? Perde os trabalhadores, perde a força de trabalho, né, porque se o trabalhador, ele não consegue ter rigidez para trabalhar, né, se a doença está tomando corpo, está tomando conta do seu corpo, ele não vai conseguir produzir, mas perde a sociedade, né? Perde a sociedade porque o quê? Nós estamos jogando fora potencial produtivo das pessoas para o trabalho e o potencial também, assim, das pessoas para ser, assim, produtivas na sociedade, não apenas enquanto trabalhadores, tá? Agora, é uma luta constante. Em Osasco se criou um conselho intersindical de saúde e seguridade social para tratar dessa questão. Isso já vai para 20 anos, né, que houve essa criação. Todos os sindicatos da região, algumas associações participam desse movimento, mas não é fácil. A gente muitas vezes estamos dando murro em ponta de faca, porque do ponto de vista do poder público ainda é um descaso o tratamento do diagnóstico. E aí a gente pode olhar no serviço público municipal. Há problemas agora em 2011, todo mundo sabe disso, né? Ao nível do estado de São Paulo, há problemas claros também. Na Previdência Social, esta altas que se dá para as pessoas, né, que ainda precisariam estar afastadas, ou mesmo a recusa de fazer a ligação do chamado nexo causal entre a doença e o trabalho, tem prejudicado milhares de trabalhadores aqui. Mas é uma luta que, de alguma maneira, pelo menos hoje, a gente já consegue dar visibilidade para essa questão, porque o movimento sindical tem utilizado os seus veículos de comunicação, jornais, revistas, folhetos, assembleias em portas de fábrica, seminários, né? Tem utilizado rádio, TV, para mostrar que alguma coisa tem que ser feita. Antes a gente nem conseguia fazer isso. Hoje, pelo menos, já se tem claro que é possível atacar o problema pela raiz e garantir uma melhor qualidade de vida para todos. Bom, aproveitando aqui a pergunta do Maurício, de Barueri, que diz assim: quais foram as principais reclamações de trabalhadores quanto aos empresários no comércio em 2010? Aproveitando o gancho, vou perguntar aqui para o Neto, que existe uma preocupação crescente com em relação ao assédio moral e os efeitos na saúde do trabalhador entre os comerciários, não é isso, Neto? Existe sim, Jefferson. O assédio moral, a nossa categoria, ele tem uma acentuação maior do que em outras categorias. Os comerciários, por sua vez,
tem uma faixa etária aí dos 18 anos até os 26 anos de idade. É um público muito jovem. Muitas vezes esse assédio moral é uma ponte para o outro assédio, o assédio sexual. Constrange o trabalhador, a trabalhadora, coloca ela numa sala individual. Tem um assédio até que a semana passada nós pegamos esse assédio. O cidadão colocou a mocinha numa sala, sem telefone, sem o computador, uma cadeira até inclusive diferenciada da outra. Então tem um assédio cabal. Quer dizer, a pessoa coloca a pessoa em constrangimento constante no local. Muitas vezes, convida a maioria das pessoas para ir almoçar justamente em restaurantes diferentes daquela que está sendo assediada. Até isso, identificamos. Bom, o assédio, nós estamos trabalhando isso lá no nosso sindicato para responder esse companheiro sócio. Nós temos boletins específicos que diz a regra de como acontece o assédio na nossa categoria. Nós, no Disque Denúncia, tem lá uma parte que é só assédio moral também. No nosso site tem lá, quando a pessoa liga para o nosso sindicato ou até acessa o nosso site e coloca lá alguma reclamação, o assédio vai em evidência. Tem lá no rodapé um local que fica a questão do assédio moral, porque é uma constante da nossa categoria. Nós estamos hoje com 60 mil trabalhadores na base. Desses 60 mil, 35 são mulheres, 25 são homens. Nas 7 cidades, mas o assédio moral acontece mais nos locais fechados, nos CDs. Não é tanto nas lojas, no local aberto, onde o público possa ver, onde a maioria das pessoas tem uma vida mais sociável na questão do trabalho. É mais no setor fechado, que nós chamamos, nos CDs, nos escritórios, na região de Tamboré, Alphaville, que é um número mais concentrado da nossa categoria naquele setor. E esse setor é mais difícil o sindicato intervir, porque é um setor fechado, nós só temos contato com esses trabalhadores na entrada para o trabalho ou então no horário das refeições, do almoço ou na saída. Então, é mais difícil trabalhar essa questão do assédio, mas estamos buscando. Peço nesse momento aqui, nesse programa aqui, os trabalhadores comerciários, ligue nos 3685-0355, deixe sua denúncia, fale com o diretor do sindicato, fale com um dos assessores nossos lá, mas não deixe passar em branco essa questão do assédio, que hoje já está muito crescente na nossa categoria. Bom, lembrando, o número 3685-0355, e você pode fazer a sua denúncia também através do site do SECOR, www.secor.org.br. Voltando aqui ao tema da saúde do trabalhador, vamos apresentar um trechinho de um vídeo feito pela TV Mogi, chama Diário Ecologia, para explicar um pouquinho o que é essa questão, esse assunto do amianto que o Eliezer está trazendo aqui para a gente. O Eliezer, que é presidente da Associação Brasileira dos Expostos ao Amianto. Vamos ver um trechinho do vídeo. Uma pequena caminhada pela rua. O único remédio indicado por médicos para seu Doraci combater um inimigo que castigava sem ele saber. A fábrica era totalmente poluída. Eles não davam nenhum tipo de EPI, que é equipamento de segurança, principalmente a máscara. O senhor nunca imaginou que isso poderia ser nocivo? Não, você sabe que um lugar poluído, você sabe que sempre é propício a alguma doença. Mas o que era tão perigoso assim, o amianto, eu não sabia mesmo. Seu Doraci tinha cargo de confiança quando trabalhou numa fábrica de telhas que não existe mais em Osasco, na Grande São Paulo. Uma carreira de 18 anos respirando a matéria-prima principal da empresa, o asbesto, mais conhecido como amianto. Os especialistas comprovam, o contato a curto ou a longo prazo pode provocar uma série de doenças, entre elas o câncer.
No seu Doraci foi diagnosticado asbestose. Ele tem tanto amianto no organismo que os pulmões endureceram. Subir de escada eu já não consigo mais. Para mim subir uma subida eu tenho que ir parando, sentindo muita dor no peito e nas costas. Escada, a mesma coisa. Subindo escada eu tenho que parar, não consigo. O seu Eliezer também trabalhou na mesma empresa de Osasco e ficou doente. Nossa equipe o conheceu durante uma visita à fábrica Kubota em Mogi das Cruzes, interditada por concentrar uma grande quantidade de amianto puro. Ele e seu Doraci são diretores da ABREA, a Associação Brasileira de Expostos ao Amianto. E hoje a gente está contaminado, uns companheiros morrendo. Infelizmente é uma batalha muito dura, mas é uma batalha que vale a pena, porque nós queremos que a futura geração não seja contaminada. Pois é, aí nós vimos aí os perigos do amianto, material fibroso utilizado em larga escala em telhas, caixas d'água e diversos outros materiais. Eliezer, mais que um problema de saúde do trabalhador, o amianto é um problema de saúde pública, não é isso? É, hoje o amianto está considerado como saúde pública a nível nacional, a nível internacional, né? Porque não é só quem trabalhou com amianto, quem trabalha dentro de uma mina, quem trabalha dentro de uma fábrica, está exposto ao amianto. Hoje toda a população em geral está exposta ao amianto, né? É, como a gente tem falado na pergunta anterior, a dificuldade disto, e muita gente está morrendo, já morreu, está morrendo, ainda vai morrer, infelizmente, contaminado com amianto, sem saber que foi contaminado pelo amianto, que a morte dele é contaminada pelo amianto. Não só o amianto, que é um produto que é cancerígeno, que mata, sabemos, vários produtos químicos também levam a isso, como mercúrio, benzeno e outros mais, mas especialmente falando do amianto, que é a hora que a gente que estamos atuando com a ABREA, a Associação Brasileira dos Expostos ao Amianto, é uma coisa muito terrível, né? Por isso, quando eu termino falando no vídeo que nosso trabalho é preventivo, isso é uma realidade. Nosso trabalho hoje, eu que sou contaminado, Doraci, que passou ali contaminado, o Doraci está com as asbestose muito alta, o grau dele está um 3x2 mais ou menos, que é um grau muito alto. Ele, nós sabemos que nós não temos mais volta. Nossa situação é uma situação já consumada. O amianto não tem a contaminação, a doença não tem cura, não tem remédio. É, só tira na operação. Eu tirei nódulo da pleura com 10 anos, melhorou um pouco, dá para respirar um pouco melhor, mas ainda tem muita falta de ar, né? E o Doraci é um exemplo disso. O Doraci fala na realidade, ele até faz o seguinte: eu peço que me dê uma morte diferente, eu não quero ser pendurado num balão de oxigênio aí, por exemplo, para poder terminar minha vida, não, porque é muito difícil ver uma situação dessa. Só quem convive com as pessoas contaminadas com amianto, Jeff. Isso é importante que eu estou colocando, é que ver a realidade da situação, que é muito difícil. Eu, com um mês e pouco, uns 30 dias, estive em Recife, na associação está fazendo um trabalho muito bom ali, e eu presenciei um companheiro com mesotelioma ali, por exemplo, numa cama. Isso foi num sábado, e até os companheiros me perguntaram como vai ser a situação dele aqui para frente. Eu acho que ele tem mais ou menos uns 30 dias de vida. Por incrível que pareça, cheguei em São Paulo no sábado, como foi domingo, me ligaram que ele tinha falecido. Então é assim que o amianto tem matado e vai matar milhões de pessoas no Brasil ainda, e no mundo ainda está matando. Eu acredito que o amianto hoje, e, aliás, nas atualidades do mundo, do planeta, ele matou mais do que um dado que a gente tem feito, ele deve ter matado mais do que a Segunda Guerra Mundial, né? A gente analisar a situação lá dos primórdios ainda, da época dos faraós, daquela época que fazia mortalha com amianto, até hoje ainda usa amianto. Então, não tenho dúvida disso para você. Tem muita gente que já morreu com amianto sem saber que é amianto, que matou, porque o câncer no Brasil, ele é câncer, não sabe de que deu câncer. Não, não tem um levantamento, um diagnóstico. Não estava falando da saúde do trabalhador aqui antes. É uma dificuldade para poder chegar a isso, entende? Então, é muito difícil. Por isso que é considerado saúde pública. O amianto, a gente não tem a mínima dúvida disto. Então, o exemplo de Osasco, né, mesmo, tem várias mulheres aqui contaminadas com amianto, mais de 12 mulheres contaminadas com amianto, nunca entrou numa fábrica, só porque lavou a roupa do marido, a vez do filho, estão contaminadas. Inclusive, uma morreu de mesotelioma já faz uns 3 anos, né? E tem aí umas 12 mulheres contaminadas com amianto. Então, isso prova que o amianto é uma questão de saúde pública. Porque o desprendimento das telhas, até da caixa d'água, quando lava aquele que cabe enxugando, que vira pó depois que seca, também isso acaba contaminando pessoas, que vai com a fibra,
é a olho nu, você nem enxerga ela para poder contaminar, e daí a 20, 30 anos, matar um ser humano, então não é só o trabalhador. O Clemente foi um dos precursores da luta contra o amianto aqui em Osasco. Osasco que avançou bastante, teve uma lei específica para proibir o amianto. E São Paulo, o estado de São Paulo, agora graças a um deputado estadual que é aqui da cidade, o Marcos Martins, tem uma lei proibindo a comercialização de produtos com amianto. Mas, Clemente, ainda precisamos evoluir muito no Brasil em relação ao combate ao amianto? Com certeza. A questão do amianto é internacional. E à medida que os países desenvolveram o conhecimento sobre os riscos da contaminação do amianto no organismo das pessoas, né, aí começaram a fazer mudanças de leis no país, restringindo o uso, isso no mundo inteiro, e depois proibindo o seu uso. Hoje, nós temos mais de 50 países que proibiram totalmente o uso e a comercialização de produtos de amianto em seu território. Vou dar um exemplo muito simples. Uma lona e pastilha de freio de um carro. A pessoa está dirigindo o carro, vai fazer a freagem do carro, freia com a pastilha. Quando vai trocar a embreagem, então também tem peças de amianto ali. Ora, nos países desenvolvidos, não aceitam produtos que contenham amianto nesse tipo de peças. Tá? Tanto é que carro brasileiro, quando era exportado para o exterior, hoje já mudou bastante, eles verificavam qual era a composição da pastilha de freios desses carros. Se tivesse amianto na pastilha, o carro não entrava no território onde o carro seria vendido. Então, à medida que aumentou o conhecimento, foi as pessoas se afastando do risco, tá? Mas aqui no Brasil nós temos um problema sério, que o país tem uma mina de amianto. Tá? Ele tem uma mina no norte de Goiás, tá? Então há todo um jogo econômico por trás disso, tá? Um jogo que envolve muita gente, envolve o poder político também. Agora, o perdedor nesse caso é a população que trabalha com isso e mesmo a população que sofre os efeitos da questão do amianto. Agora, sim, o mundo avançou bastante, o Brasil está avançando bastante, mas ainda enfrentamos um debate nacional, tá? Que é o quê? Se imaginar, olha, o amianto produz empregos, mas ele produz hoje, com certeza, muito mais doenças, que vai acarretar problemas para as pessoas, que vai acarretar custos elevados no Sistema Único de Saúde, que vai acarretar gastos na Previdência Social maiores do que o emprego que ele proporciona. Bom, uma das questões que nós tratamos na primeira parte do programa é em relação à Previdência Social. E o amianto está diretamente ligado a isso, em função também de um outro assunto que surgiu no último programa TV Secor, são as ações regressivas de Previdência Social. O Clemente, você pode explicar para a gente um pouquinho o que são essas ações regressivas e como é que está essa discussão dentro do movimento sindical e no governo? Ação regressiva é uma lei, tá, que existe desde julho de 1991, na mudança da lei da Previdência. Veio um artigo da lei, que era o artigo 120, que obrigava a Previdência Social a toda vez que ela recepcionasse um segurado por uma vítima de um acidente de trabalho ou de uma doença de trabalho, ele pode ter morrido ou ficado com sequela, mas ela pagasse os benefícios para esse segurado ou familiares. No caso que a empresa não cumpria as normas de segurança do trabalho, né, não respeitava a proteção do trabalhador, a Previdência, então, a lei obrigava a Previdência a ingressar contra a empresa faltosa, ingressar com uma chamada ação regressiva para fazer com que essa empresa devolvesse aos cofres da Previdência Social o que ela está pagando para essas pessoas, que é uma coisa muito simples. Quer dizer, o seguro social, ele tem que estar baseado no respeito à lei. Se a empresa pega a pessoa para trabalhar, coloca de qualquer jeito,
E essa pessoa, no fim, vem a vitimar-se por causa disso, por negligência da empresa, por falta de treinamento desse funcionário, por falta de equipamentos de proteção individual, por falta de proteção coletiva. Então, quer dizer, não é justo, né, que a sociedade fique pagando, porque a Previdência por trás disso é o dinheiro público que forma o caixa da Previdência, fique pagando, quer dizer, assim, pelas mazelas de empresas que desrespeitam a lei. Bem, isso então, ação regressiva. A Previdência Social fez algumas ações regressivas há 15 anos atrás, né, em 95, e agora, em janeiro de 2011, com a criação, né, com a instalação das varas federais na cidade de Osasco, né, então o compromisso que a Advocacia Geral da União está tendo é que agora, nesse mês de janeiro, 2011, as primeiras ações regressivas na região vão ser distribuídas agora nas varas federais. Isso significa, tá, pelo que eu ouvi falar, serão 5 ações por mês. E agora todo empregador que não cumpre normas de segurança vai saber que, se a pessoa se acidenta, fica doente ou morre por negligência da empresa, ele vai ter que tirar o dinheiro do bolso, vai ter que tirar com seus bens o gasto que a Previdência Social está tendo com o segurado. É uma coisa interessante, porque a Previdência, infelizmente, não fiscalizava as empresas, não fiscaliza as empresas para cuidar da vida das pessoas. Mas por essa iniciativa de fazer com que a empresa pague, né, os gastos depois de ocorrido, mesmo assim, isso vai ter um efeito pedagógico fantástico em termos de redução de acidentes de trabalho aqui na região e no país. Bom, o Manuel de Azevedo, de Osasco, fala sobre a saúde dos trabalhadores, o que os sindicatos vão fazer em relação a esse problema das enchentes no Rio. Pois é, Manuel, um problema gravíssimo que está acontecendo lá, um problema em toda a história, uma catástrofe que não se viu em toda a história do país. E eu tenho certeza que todos os sindicatos da região estão se mobilizando para recolher donativos e gêneros de primeira necessidade para encaminhar as vítimas das enchentes no Rio de Janeiro. Historicamente, os sindicatos de Osasco e da região sempre prestam solidariedade em casos de catástrofes, em casos de problemas que afetam uma grande parcela da população. E nós vamos fazer agora um rápido intervalo e já voltamos. Veterinário Cães e Gatos 24 horas. Um centro que oferece o mais completo atendimento para os animais domésticos e silvestres. Possui ampla recepção e sala de espera que oferece um ambiente tranquilo enquanto o dono e seu animalzinho de estimação aguardam o atendimento. No total, são 8 salas de atendimentos para consultas com os clínicos gerais e especialistas. Destaca-se a presença de uma sala especial para os casos de emergência. Nesta sala, existe toda a aparelhagem necessária para a situação de emergência, desde aparelho de anestesia, foco cirúrgico e materiais para as manobras de ressuscitação cardiorrespiratória. Possui também toda a estrutura para se realizar uma medicina veterinária diagnóstica de ponta, oferecendo serviços de raio-x digital, ultrassonografia, laboratório de patologia clínica, eletrocardiografia computadorizada e ecodoppler cardiografia.
Para os casos que necessitam de intervenção cirúrgica, possui 4 centros cirúrgicos completos, dotados de aparelho de anestesia inalatória e monitorização. Já para os casos graves, podemos contar com tratamento intensivo no setor de internação. Existem várias alas separadas por gravidade do caso clínico e grau de contaminação. CTI, que é o Centro de Terapia Intensiva, a ala das doenças não infecciosas, ala de preparação pré-operatória e pós-operatória, e a ala de doenças infecciosas, que conta com um setor isolado no hospital. E ainda temos mais. Contamos com 2 ambulâncias que podem socorrer seus animais em sua própria residência. Temos também o mais completo pet shop, que possui todos os acessórios, medicamentos e rações para seus animais. E é claro, o Centro de Estética Animal, que cuida da aparência e higiene de seu animalzinho e disponibiliza o que há de mais moderno para seus pets. Hospital Veterinário Cães e Gatos 24 Horas. Fica situado na cidade de Osasco, Rua Narciso Sturlini, 186, Centro. Telefone 3684-1080. De volta aqui com o programa TV Secor. E um dos assuntos que nós tínhamos proposto para hoje tem relação aí com a saúde do trabalhador, com previdência social, a questão das pessoas com deficiência e inclusão no mercado de trabalho. Neto, hoje nós estamos nos habituando a ver mais pessoas com deficiência trabalhando no comércio e nas outras áreas, não é isso? Isso, graças a um esforço muito grande, está aqui o Clemente, que foi um precursor aqui na região e hoje no Brasil, um nome conhecido, como você falou, internacionalmente, nessa área da saúde, agora também da lei de cota. Aqui na região, os comerciários, você vai hoje em qualquer supermercado grande, grandes redes, você vê hoje na recepção, você vê na área de venda, às vezes no escritório, pessoas com deficiência sendo contratadas por conta da lei de cota. Por exemplo, empresas de acima de 100, de 100 a 200, 2%, o Clemente vai me ajudar, de 201 a 500 funcionários, a empresa tem que ter 3% de deficiente no local de trabalho. De 501 a 1.000 funcionários, ele tem que ter 4%. E acima de 1.000 trabalhadores, a empresa tem que ter 5%. Quer dizer, se ele tem 1.000 funcionários, ele tem que ter 50 deficientes. Então, no início foi uma correria danada. Muitas pessoas do RH, de recursos humanos, ligavam no sindicato, até procurando se o sindicato poderia auxiliar, se tinha como indicar pessoas com deficiência, e a gente identificou que isso não era bem assim. Tinha já procurado, muitas pessoas procuravam fazer seus currículos, mandavam, mas as empresas não queriam admitir alguns casos de deficiência. Ele queria um cadeirante que já estava fazendo faculdade, eles queriam, muitas vezes não identificavam, dizia que ele tinha uma quantidade de pessoas que tinha surdos, e não conseguia detectar se aquela pessoa era surda de verdade, ele ouvia um pouco. Então, teve um problema no início da nossa categoria. Mas hoje, vendo ontem em alguns sites dessa questão, identifiquei que tem até empresa no mercado aí que faz uma triagem, faz algum trabalho para ajudar os recursos humanos. Claro que essas empresas devem cobrar das empresas que contratá-la para achar o deficiente com qualificação, ou até com pouca qualificação, mas que a empresa se comprometa a qualificar para o cargo que, no qual ela vai exercer. Mas no comércio hoje, em geral, tanto nos CDs, como no escritório, como no supermercado, como no comércio lojista, é natural você entrar na loja e ver pessoas com deficiência atendendo o público, e isso é uma conquista fruto de uma luta que já foi feita no passado,
e que está sendo feita hoje. Isso é muito bom para os trabalhadores, porque esses deficientes, muitos deles, foram vítimas do local de trabalho. Nada melhor do que recolocá-lo através de uma lei, porque o empresariado não ia colocar por ele querer. Então, tem essa lei, eu acho que foi boa, e os comerciários estão sendo contratados com deficiência também. O Neto deu aqui a ligação para a gente entre saúde do trabalhador e inclusão de pessoas com deficiência. A lei de cotas é, na verdade, um artigo, não é isso, Clemente, da lei de benefícios da Previdência Social, que em São Paulo passou a ter uma visibilidade maior graças a uma pressão social importante de alguns setores, não é isso? A lei de cotas vai fazer 20 anos agora, em julho. É o artigo 93 da lei da Previdência Social. A lei é de julho de 91. É engraçado que o artigo 120 da mesma lei fala das ações regressivas. Mas uma coisa que a gente queria assim mostrar rapidamente, olha, a região de Osasco, quando a gente fala resultados da lei, de aplicação da lei, vamos olhar o que, que o Ministério do Trabalho fala. A região de Osasco tem hoje 3 vezes mais contratações de pessoas com deficiência do que a média brasileira. E tem 1,5 vezes a média do estado de São Paulo. Tá? A região de Osasco, entrada de pessoas com deficiência nas empresas por ação fiscal. Mas o que eu queria assim, comentar é que há muitos mitos em relação à deficiência, muitos mitos, porque a maioria absoluta das pessoas não nasce deficiente. A gente fica ao longo da vida. E as pessoas, quando ficam com deficiência, a maioria absoluta já tinha completado o seu ensino fundamental, ensino médio, muitos faculdade, tá? E vamos imaginar um médico. Um médico sofre um acidente indo para o seu trabalho, tá? Cai de uma moto, bate o carro, perde um braço ou perde o movimento do corpo. Ele deixa de ser médico por conta disso? Não. Tá? Então, o que a gente vê no mercado de trabalho hoje, e aí são dados do próprio governo, mostram que a presença das os níveis de escolaridade das pessoas com deficiência que estão trabalhando, pessoas com e sem deficiência, as escolaridades são semelhantes. Por conta disso. Porque as pessoas, se todo mundo nascesse com deficiência, aí sim nós teríamos uma diferença muito grande de possibilidade educacional. Mas a deficiência pega as pessoas ao longo da vida. E aí, o inevitável que nós precisamos trabalhar é aprender a conviver com a deficiência. Porque uma hora, quem não é, pode vir a ser. E como a gente administra essa situação? Um exemplo, para encerrar, uma pessoa fica cego aos 30 anos de idade. Já formado, trabalhando no trabalho que ele desenvolve hoje. E aí, como que essa pessoa vai tocar sua vida a partir dali? Vai ficar aposentada, jogada num cantinho, ou ela vai querer manter a sua vida normal com as limitações que a cegueira vai te colocar a partir dali? Tá? Esse é o grande debate social que nós vamos enfrentar nessa década que entra a partir desse ano. Ok, se você quiser saber mais sobre o assunto, o Clemente coordena uma entidade chamada Espaço da Cidadania, que você acessa no site www.ecidadania.org.br. Bom, o nosso tempo já está estourando, então eu vou pedir aos nossos convidados para fazerem aí as suas considerações finais. Começando ali pelo Eliezer. Eliezer, manda um recado para o comerciário que está assistindo o programa TV Secor. Primeiro, agradecer o espaço que vocês estão disponibilizando para a gente fazer essa discussão, debate, saúde dos trabalhadores e especialmente o ambiente que é a área que eu tenho feito. Então, é de grande importância. Como eu falei no princípio, eu quero registrar de novo. Geralmente, a inovação para 2011 de primeira linha para a gente, nosso trabalho é desenvolver em Osasco e na região. Isso é fundamental. Então, é claro, uma hora passa muito rápido, mas a nossa luta contra o amianto, a gente trabalhou bastante nesse ano passado para poder visibilizar esse ano uma situação um pouco melhor. Fizemos um seminário, divulgamos um livro, né? E a gente trabalhou um pouco mais a questão jurídica da associação. Então, acho que nós estamos preparados esse ano, inclusive, fazer também um trabalho contra essas tubulações de água, que tem água potável, com canos de amianto deteriorados há mais de 40 anos, que, infelizmente, estes canos
ainda somos de amianto, uma fibose que está proibida praticamente no mundo inteiro. Então, isso é uma das propostas de luta que nós vamos desenvolver nesse ano de 2011. E agradecer mais uma vez, obrigado, Gerson, aqui, TV Secor, pelo espaço que a gente continua podendo usar, porque eu tenho certeza que você está disponibilizando para nós. Isso é importante, não só para nós, mas para a população dos trabalhadores. Muito obrigado pelo convite aqui. Obrigado, Eliezer. Agora, o Carlos Clemente, por favor, as suas considerações finais. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui com você, Jefferson, com o Neto, com o Eliezer. E, assim, começando 2011, com os temas que são os temas, provavelmente, que a sociedade, a área sindical vai estar debatendo nesse ano. Parabéns a vocês. Muito obrigado. Obrigado, Clemente. Agora o presidente Neto, as considerações finais aí do Secor. Quero também fazer meus agradecimentos ao Jefferson aqui na coordenação, ao Clemente, ao Eliezer, e deixar aqui, não sei se posso fazer esse meio convite, mas a direção do programa pode fazer. Quero lembrar da Fernanda, na questão do amianto, a Fernanda Gianazzi, que recentemente recebeu um prêmio no Japão pela luta contra o amianto. Temos 51, com nós 52, se for, países já no mundo que baniu o amianto de vez dos seus territórios, e queria ver se ela puder vir, sei da agenda dela, mas se estiver assistindo esse programa, Fernanda Gianazzi, fazer um programa especial com o amianto. Ela que é uma referência na luta contra o amianto, uma fiscal do Ministério do Trabalho, que é referência na luta contra o amianto, né, Neto? É uma referência fiscal na questão do trabalho, é do Ministério do Trabalho, como falou o Clemente, que está sucateado. Esperamos que a presidenta Dilma e o ministro do Trabalho tomem cuidado agora, daqui para frente, com essa questão do Ministério do Trabalho. Não tem fiscalizações por conta de não ter profissionais. Readaptar, reformar o Ministério do Trabalho, que muitas vezes funcionava até com funcionários de prefeitura, funcionários de sindicato. Isso eu acho que tem reserva suficiente, o país cresceu, tem verbas suficientes para que esse país possa contratar em todas as áreas, principalmente o Ministério do Trabalho, para ajudar nas fiscalizações dos trabalhadores, na luta do sindicato do dia a dia. É isso aí. Eu queria agradecer a todos e deixar o meu muito obrigado. Obrigado, Neto, Clemente, Eliezer. Bom, o TV Secor fica por aqui. Você, comerciário, já sabe. Não fique só, fique sócio. Acompanhe pelo site do sindicato os benefícios, acesse e faça suas denúncias e conheça os seus direitos. www.secor.org.br. E o TV Secor, o canal do comerciário na internet, agora em parceria com o portal osasco.com.br, chega até você todas as segundas-feiras, às 9h30 da manhã, ao vivo. E você pode acompanhar também através do site do sindicato, www.secor.org.br. Um forte abraço.